Hoje começamos um novo quadro, Combate Jurássico, e como sempre, podem falar os dinossauros que lutarão aqui. Os combatentes serão o terrível tiranossauro americano contra o gigante espinossauro africano. Façam suas apostas, começando com o tamanho. O tiranossauro era um carnívoro voraz, de temíveis 12 metros de largura e 3 a 6 de altura. Já o espinossauro, por ser semi-quadrúpede, tinha um tamanho aproximado de 5 metros de altura e 13 a 14 de comprimento, sendo até maior que o tiranossauro. Agora falando de agilidade e porte físico. O tiranossauro era descrito como muito rápido, mas com novas pesquisas que diziam que ele poderia correr 28 km por hora, mostra sua lentidão. Mas o espinossauro perde com 24 km, sendo uma coisa fácil se fosse cansado. Além do tiranossauro ser mais robusto se comparado com o espinossauro. Inteligência e sentido. Antes de falar da força, falaremos do cérebro, já que a inteligência faz a diferença. O espinossauro infelizmente não é descrito como ser inteligente, e sim com um cérebro mais primitivo e menor, tendo sentidos pouco apurados. Em contrapartida, o tiranossauro tinha um cérebro maior e mais evoluído, pelo menos em comparação com o tamanho da sua cabeça. Isso se deve por ter sobrevivido até o fim do Mesozoico, fazendo com que tenha visão estereoscópica, audição, farejamento e mais, deixando em vantagem. A força. Mesmo sendo fã do espinossauro, você tem que admitir que há uma grande diferença entre tiranossauros e espinossauros. O espinossauro é adaptado a ser um pescador, não um caçador, por isso a mandíbula longa, além de uma mordida de 3 toneladas. Pouco se comparar a 6 toneladas de força de mordida de um tiranossauro, que era produzida pelo formato de sua boca, além de dentes tão grandes quanto bananas. Então o espinossauro seria facilmente morto, tanto se fosse caçado, tanto no mano a mano. Combate aquático. E se fôssemos considerar uma luta no território dominado pelos espinossauros? A água. O tiranossauro até poderia nadar, como mostra o documentário Prehistoric Planet, mas o espinossauro era nadador nato. Então poderia ter uma chance, podendo atacar e rapidamente mergulhar, sem ser atingido. Agora, contando os pontos, quem ganharia essa luta provavelmente seria os tiranossauros, tanto pela sua força, inteligência e tudo mais. Espero que tenha acertado a aposta. Até mais. Tchau.